Vamos lá, galera, vamos rezar, vamos agradecer. Amém. Pai, obrigado por estarmos aqui nessa oportunidade. Bom, salve, salve, rapaziada, começando o vídeo novo pra vocês. Finalmente, rapaziada, o tão aguardado início do nosso projeto chegou e eu escolhi um lugar mais do que especial pra começar esse projeto. Vocês vão acompanhar o decorrer do vídeo e eu tô aqui no início do vídeo só pra falar pra vocês que por conta de toda a correria que vocês vão ver, inclusive no vídeo de terça-feira, eu acabei não conseguindo fazer uma abertura tão bem elaborada, então por isso que eu tô aqui iniciando o vídeo. E é importante também ressaltar, rapaziada, que esse é o primeiro vídeo que está sendo gravado com o Giovanni filmando. Inclusive, queria agradecer ao Giovanni de todo o meu coração por esse trampo foda. Então eu espero que vocês continuem interagindo com o Joe Jones e comentem aí o que vocês gostariam de ver, o que vocês gostou, o que vocês não gostaram, o que vocês gostariam que a gente mudasse, porque com certeza vocês falando a gente muda. Mas de modo geral, esse vídeo ficou muito bom, eu espero que vocês curtam, deixem o like porque isso ajuda demais o Joe Jones e vamos arregaçar esse algoritmo. Fiquem agora com o vídeo, rapaziada. Rapaziada, é seguinte, acabamos de chegar agora, certo? A galera já veio inclusive na frente, tá esperando já faz um tempo. Acabamos de chegar no santuário e já vi de longe que já tem gente treinando, mano. Conhece o Alf, pai? Conhece? Da internet, né? Da internet? É. Pai, você vai ver que o cara, ele é grande, mas independente de qualquer coisa, ele tá ali, mas a academia é nossa também, aqui é tudo nosso. Queria agradecer de todo o meu coração a Growth, que liberou o espaço. Mandei mensagem pros meninos, falei, cara, tô com uma rapaziada aí, um mano Xandão, que tá disposto a pegar aquele peso de 120 lá, hein? Tem como o cara ir lá tentar pegar? Porque ele já garantiu que ele vai fazer supino. O outro gritou, foi você que falou que vai fazer supino? Eu. O outro falou que vai fazer supino, porra. Vamos entrar aqui agora e aí lá vamos ver a galera se divertindo nos brinquedos. Porque eu já vim aqui e o negócio é brabo, velho. É, escolhi pra gravar o primeiro vídeo num lugar especial. É a sede, eu tô com a paciência. Você vai fazer supino, quem é que vai entregar o peso pra ele? Sério, velho? Poxa, de verdade, então pode treinar, viu? Porque eu tô com essa rapaziada, mas eu conversei com o Edu, tudo certinho. Inclusive, mano, queria muito treinar contigo, mas... Vamos marcar, pô. É que vim pra cá e complicado demais, sabe? Já chegou com a câmera, que nós tá gravando. Posso filmar? Ah, tranquilo. Obrigado. É que é o seguinte, velho, eu tô numa fase difícil aí, então eu vim pra cá porque eu rachei metade com todo mundo. Mas é um custo vir pra cá, né? Então, eu já falei pra você, quando você quiser vir, você pode ficar legado. Sim, mas até hoje eu não voltei pra São Paulo. O lance do podcast a gente não voltou ainda. Então, quando a gente voltar com tudo, quero muito que você apareça lá, velho. Você me chamou, fiquei feliz demais. Eu mostrei pra ver, velho, não acredito que o cara me mandou mensagem. Ele lembra de mim, caralho. Foi muito foda. Tá num off brabo, hein, velho? Tô nada, mano. Comecei, voltei agora a treinar agora. Ah, é? Esse é o sexto treino que eu tô fazendo. Primeira semana. Caramba, fiz uma cirurgia em dezembro. Puta, mas de cirurgia do que? Eu não tô... Ombro. É, meu celular já não... Eu não publiquei nenhuma. Ombro? Então, ninguém tá sabendo, velho. Lesão? Foi início de lesão, mano. Puta, início que de nossa. Lesão. Já fiquei parado. Tá melhor já? Há 2 meses. Tô melhor. Muito melhor. Nossa. Graças a Deus, velho. Imagina, embora e só que voltar... Como... É foda, tá ligado? Mas, velho, mesmo com esse tamanho todo, não é que é. Não é, mano. Estamos falando de um cara que já teve um físico. É, vocês veem de fora, mas, cara, não é assim, cara. Não é? Não é. Imagina, você tá competindo ali entre os melhores, você tem que estar... 100% é pouco já. E você pretende voltar aos palcos quando? Então, tem campeonato, era previsto pra abril, né? Antes da cirurgia, só que daí com a cirurgia agora... Eu joguei lá pra junto. Puta, mas subi lindo. Eu tô torcendo, tô feliz. Véi, posso colocar essa gente pra dentro? Então, rapaziada, entre, viu? Desculpa atrapalhar seu treino, viu, véi? De coração mesmo. Chegou em São Paulo teimando com o pai. Xandrão Mercury. Xandão tá solto! Xandão, não tá de cueca, Xandão. Não, treinar assim mesmo, normal. Ô louco, Xandão, tô zoando. É que ele foi em casa e ele falou que os caras ficam tirando a cuequinha dele, ó. Vai com as pernas dessa, velho. Eu treinaria só de cuequinha mesmo. O Xandão vai treinar em costas, perna. Eu vou treinar em costas. O Márcio vai treinar em costas. Deixa eu mandar o treino de costas, né? Ah. Então, vai ser bonitão mesmo, mas vai ser bonito, né, porra? Ô, você tá filmando essa porra aí? Eu tô, mano. Porra, mano. Cara, o que você falar pra ele, velho? Tinha que treinar comigo, não tinha, mano?
Quem quer morrer no treino de perna? Xandão é foda, velho. Xandão natural já fazia 110 cada lado. Agora, mano, ó, agora ele hoje, toma tempo. Hoje o pai vem aqui pra deixar a minha alma. O bagulho vai ser seguinte. Ó, depois que ele começou com os MA e tribos, aumentou as cargas dele. Galera, vamos se reunir aqui, vamos fazer uma oração, que hoje o dia vamos tá especial orar. Demais. O Xandão tá gravando história lá, ó. O Xandão tá blogueiro lá, ó. Olha lá, ó. Salve, salve, rapaziadinha. Tô aqui na área 51 de cuequinha. Agora vou mandar um pregão de perninha. Xandão, oração. O Xandão, que é o vlogger aqui, sou eu, pô. Vamos lá, galera, vamos rezar, vamos agradecer. Amém. Vamos. Pai, obrigado por estarmos aqui nessa oportunidade. Amém. Estamos aqui unidos com um lugar desse nível, nesse projeto maravilhoso aí que todos nós estamos buscando evoluir. Amém. Abençoe nosso treino para que ninguém se machuque, para que todos possam dar o máximo aqui e que a gente confraternize e consiga fazer um material legal para a galera. Beleza? Amém. Pai, amém. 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 Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Liderança, mano. Você já tá no parado? Bora, começar, hein? Ele vai treinar glúteo peitoral aqui, ó. O glúteo até peitoral. Que tá bom, né? Rapaziada, é o seguinte, eu pedi pro Igão fazer oração, velho, porque eu quero que esse projeto seja um projeto muito foda. Então quero colocar Deus, né? Seja lá qual seja a fé que cada um tenha, mas Deus é Deus, né? Então vamos colocar ele na frente pra dar tudo certo. E agora o que vai acontecer? Cadê o que tá de cuequinha aqui, ó? Cadê? Tá ali atrás? O de cuequinha vai treinar? O que vai treinar? É leg day, pai. Ele não é nada bobo, né? Ele veio aqui, ele falou, vou aproveitar. Mas enfim, rapaziada, eu ia treinar ombro, já chamou minha atenção, falou, você veio aqui e você vai treinar ombro? Vamos treinar costas, então. Você tá treinar falando. Ombro também, vamos fazer costas. Então é isso, o que vai acontecer agora? Eu não quero novela na hora de treinar, então o que nós vamos fazer? Cada um vai treinar de verdade e o Giovanni vai passar pegando o treino de cada um, porque treinar todo mundo junto não vai ter como. Então, somebody loves. Bora, hein, cavalo, não vai aquecer, daqui a pouco não vai morrer nessa porra. Você vai vir fumar nós, irmão. Bota a enquete aí. Como que é? 45 libras ou 45 quilos, deixa eu descobrir. Vamos descobrir. É libra. Esse aqui é só aquecimento, tá? É só aquecimento. Frango, mas nem tanto. Treinando no máximo, tô no meu máximo. Já tá no fim. Mais que isso não dá. É isso aqui. Demais. O importante é a falha. É a falha. Para. Não. Devagar. Bem devagar. Aí. Isso. 5 a 6 repetição, controle total da fase positiva e negativa. Eles vão fazer em 5 a 6 segundos de subida, 5 a 6 segundos de descida, parando no ponto zero. Então eles vão descer devagar, subir devagar e neutralizar a força elástica. Trazer sem explosão. Esse é o desafio. Fala a bola. Vai. Vem cá. Para. Vamos. 5. Controla essa bola. Falhando com 4, 5, 6, 7, 8, 9, vai. 6 segundos, 6, 10 segundos, 6.
Vai? Encaixa. Aqui. Abre o dorsal. Abre a perna. Encaixa. Um. Trapézio não. Aí. Boa. Quatro. Dois. Três. Trava. Quatro. Controla. Cinco. Controla. Mais um. Força. Seis. Controla. Sorte que o treino de ombro não fica dolorido no dia seguinte. Agora você podia passar um exercício e apavorar o Natan, tá ali sozinho, ó. O Natan tá precisando de ser apavorado. Sete. Bora, Max. Oito. Um. Relaxa. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Vamos. 16. 16. Vai, Max. 17. 18. Tá acabando, Max. 18. 1. 2. 4. 3. 2. 1. Ó, se o Max treinasse assim todo dia, ele ia ser o Mr. Olímpico. No Gui não ia ter nem pro Ramon. Ah, você tá doido. Então, 3. Vamos. É agora. 4. 5. Agora aqui. 1. Boa. 2. 3. Para fazer toda a sua. 4. 3. Mais 2. 4. Último. 5. Faz mais um. Vai. Aí. Contrai, contrai. Embaixo. Força. Força. Bravo. Força. Mas você não tá pra brincadeira, hein? Ele fez um cross nas três alturas. Já que ele tá fazendo um movimento de adução, a gente privilegiou as três partes do peitoral. De qualquer forma, ele trabalha o peitoral como um todo. Mas assim a gente gerou mais intensidade, fez mais repetição com a mesma carga. Dá um pump monstro, né? Porra! Tá fibrando o peito do menino. Aí, ó. Ó a divisão aqui, ó. Dá uma maior. É pra aumentar, o cara nem pediu, ele tá aumentando, olha só. Tô aqui pra quê? E o cara nem pediu, ele tá aumentando. Tô aqui pra quê? Quem foi essa daí? Você que foi? Ó, 6 reps parando embaixo. Vai fazer 5 de subida, 4 de subida e 5 de descida. Beleza? 4 de subida e para 2 embaixo. Vai, eu vou te ajudar. Não, deixa, pode deixar. Três. Controle. Para. Vai. Vamos. Cinco. Última. Para. Vai. É. Tem mais isso aqui, hein? Falei, mostra, eu chupava que ia ser sinistro, pai. Cê é louco. Agora o Vitão tá fazendo, ó, exercício pra parte baixa do dorsal aqui, ó, projetando bem. Tá fazendo o esquema das 6 repetições. 6 repetições, com a contração máxima, ele segura o pico de contração. Essa é a inversão da série. Desce em 4, 5 segundos, segura 2 segundos. Volta em 5, 6 segundos. Tensão máxima aqui no dorsal. Aperta, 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 aperta.
Bora. Então não perde o eixo. Aqui a gente tem um eixo, ó. Vai. Aperta. Sobe no eixo. No eixo. O dorsal que é longo. Vai. Vai. Não levanta aqui. Isso. Solta aqui. Aqui, ó. Aperta. Bora. Olha, ó, como muda. Pra quem não ia participar, tá mais fora que todos nós, pô. Tem de verdade. Oh, é. Essa marca é minha, pô. Ô, Vitão, ela tá sonhando que você não sabe. Tá tomando seus venenos. É que ela tá tomando estimulante, olha lá. O quê? Você tá tomando agora? É a pastinha, né? Vai tá queimando a pasta. Tá queimando a pasta. Tá doendo, então? Da hora. Passar pro Max, esse exercício eu chamo ele de Manguito Power. É o seguinte, nós vamos fazer o posterior do ombro dele. Então nós vamos fazer uma rotação aqui do ombro. Só que ele vai fazer um arco pra fora. Então, ó, tô na polia, tô diagonal com a polia aqui, vou puxar minha mão diagonal pra lá. Vai fazer essa rotação. Não perde o ombro, ó. Beleza? Você vai fazer um arco aqui, ativando o seu posterior. Vem. Isso, ó. Aí. Mais alto. Aí. Não tá. Foda. Foda o cotovelo. Aqui, ó. Isso aí, ó. Aqui, ó. Olha essa área aqui, ó. É um exercício top pro posterior. Tá com o ombro 4D. Boa. Mantém o eixo aqui. Roda, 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 roda. Aí, ó. Aqui, ó. Vamos. Roda. Boa. 3 de 10? Isso aí, 3 de 10. Foi dentro. Vai dar esse corte aqui, ó. Esse corte aqui a gente precisa melhorar do Max. Se você olhar de lado, você vê que o Max tá com o deltoide totalmente desenvolvido pra frente. E aqui tá um buraco, ó. Primeiro que a gente precisa melhorar essa postura, né? E aí a gente precisa alongar mais o peitoral dele. A gente vai fazer um trampinho nesse peitoral aí. Agora o pai vai moer nessa porra. Mas vai fazer esse bagulho até o taco. Agora vai, hein? Carga máxima, última série? É, essa aqui é a última série. Então vai. 5 a 6 repetição, parando 2 segundos embaixo. 550, pai. Vai. Com o peso da máquina. Para quantas repetições? 6 reps. Vai que hoje sai até mais. Bora! Vamos! Bora! Para! Vai! 3, go! Bora, vai! Tá fácil? 4, bora! 2, vamos! Vai, vai, vai! É isso aí, gatão! Última! Vai! Isso, garoto! Caveira, capitão! Esse cara vai representar! Essa foi brava, pai! Até a alma saiu nessa porra, tio. É melhorar aqui, tá? Melhorar a largura dele. A gente tá trabalhando, esticando bem aqui. Vambora, vamos lá. Vem, devagar. Aperta, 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 aperta. Segura. Devagar, devagar. Para. Bora. Isso. Para. Aí, aí. Vem, vem. Calma, calma. Ó, respira. Vocês vão fazer mais uma. Beleza? Então vai. Para. Vem, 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 vem. Olha isso. Vamos, ó. Monta pra mim aquele subindo ali. Coloca uma placa grande. Uma a gente finalizar aqui o treino de peito dele, a gente quer aumentar essa divisão aqui, tá? Então eu passei pra ele, é um supino hammer inclinado, unilateral. Por quê? Porque ele vai dar uma tensão máxima aqui, ó. Pensa aqui, fecha o cotovelo. Cotovelo pra baixo. Isso. Dois. Ó. Ó como um movimento essa parte aqui, ó. Três. Quebrando aqui, ó. 4, mais controle. 5, aperta. 7, 8, 2,
Vamos? Já. 9. Último. First. Sua. Aí. Negada tá moída, mas eu tô cansado também de tanto falar. Então vai fazer a mesma série. São 3 séries de 6. São 2 séries com repetição forçada. Então eu ajudo ele a fazer a fase positiva e ele tem que segurar eu puxar ele na negativa, tá? A última série ele vai explodir que ele vai dar o máximo, é o que sobrou, entendeu? A gente vai dar um intervalo de 5 a 10 segundos entre as 3 séries de 6. Vamos. First. 2. 3. 4. Bora, sua. 2. 3. 4. 5. Último. Depois faz a última, a outra dá mesmo. Morreu vai passar bem. Pesado. Se os caras envenenados, tá morrendo. Imagina eu. Isso. Natan vai fazer a mesma coisa. Vamos. Tá leve, mas é a resistência da. 2. 3. 4. Eu sentindo aqui a intensidade que eu preciso puxar ele. Se eu preciso ajudar ele ou não. Então vai, de novo. Sua. Vai. 1. 3. Boa, mano. Quem falou que ia ser fácil, né? É demais, mano. Tá maluco. Preciso de água. O jornal vai parar aqui. E vai esperar os outros entrar. Vai firmar, cravar a posição. Vai vir o Vitão, vai cravar. Vai vir o Max cravar e vai vir você cravar. 1/4 de volta, do lado direito. Então vem aqui, pá, de costas, de lado, de novo, de frente. Aí eu vou pedir duplo bíceps, expansão dorsal, peitoral melhor lado, tríceps. Certo? Aí vai de costas, duplo bíceps, expansão, de frente, abdominal e coxas mais musculoso, beleza? Tá fácil, só isso. É só isso várias vezes. Aí vocês querem competir? É assim. Boa. O Xandão tá feliz, o Lazarete. Então tá vamos feliz, lá. Uma castela, né? Xandão, vai! Bora, Xandão! Vai, Vitão! Aê, Vitor Santos! Vamos pra frente! Quadril pra trás! E aí? Aí, Vitão! Vai, Max! Maxwell! Número 24! Já chegou te mando! Galerinha, todos se preparando. 1/4 de volta para sua direita. Nessas horas eu sempre olho para a pra sua direita. Ô, Xandão. Sua direita. Sua direita. Eu achei que era a sua. Tá. Beleza, tá horrível esse 1/4 de volta. Mas beleza, é isso aí. De costas. Femoral, glúteo, começa lá do pé. Todo mundo. Não. Vira, de lado. Outro lado. Todo mundo posando bonito, hein? Isso aí. Torce aqui. Isso. Olha pra lá. Isso. Ó, perna junta. Contrai o joelho pra trás. Aperta o glúteo. Estica a perna, os dois. Xandão, estica. Estica. Estica pra trás. Isso. Empinado. Crava aqui, ó. Boa. Guarda o abdômen, Vitão. Isso aí. De frente, de novo. De frente, duplo bíceps. Ó, cotovelo acima do ombro, para as costas ficarem maiores, entendeu? Isso aí. Não contraia o abdômen. É vácuo. Isso, vácuo. Expansão dorsal de frente. Muito preparado. Isso aí.
Não joga o abdômen pra frente, Xandão. Barco. Não é pra contrair o abdômen. Vamos trabalhar isso, né? Mas tá bom. É isso aí. Pô, abdômen, gente. Isso aí. De costas, duplo bíceps. Arrastação mais. Cotovelo acima do ombro. Expande as costas. Dedão virado pra trás, então. Isso aí. Beleza. Todo mundo bem. Pelo amor de Deus, encerra. O mais musculoso. Olha a perna, galerinha. E aí, galera? Boa! Boa! Massa, estão indo bem pra caramba. O pessoal tá bem distante do campeonato, mas já estão já com o abdômen legal, já tem corte nas pernas. Vamos moer eles assim direto, eles vão chegar sinistro. Na fibra. E aí, rapaziada, o que vocês acharam? Curtiram? Eu espero que sim. E principalmente, comentem aí qual é o nome que vocês gostariam que o Joe Jones desse pra esse projeto. Porque até agora esse projeto ainda não tem um nome, então nós precisamos com urgência encontrar um nome pra ele. Mas é isso, eu espero que vocês tenham curtido mais uma vez. Curtam esse vídeo, ajudem o Joe Jones e principalmente, comentem. Muito obrigado, um grande abraço e tamo junto.